sala já? Já tá aqui, já. Ah, vai ficar só correndo. Peguei. Eu queria descer. O Raya tá de machado. Agora tá mais difícil pro Mag. Só tem dois alvos. Só corre. Eu vou tomar DC aí, ó. Tô vendo o Magno correr na parede, ó. Morreu. É, vai tomar DC. Isso. Meu Deus, vai, Magno! Vai, para de correr, filha da puta! Filha da puta! Meu Deus, Magno, Magno Zeu. Você fez uma merda do caralho aí, não foi? Eita porra! Go to hell! Tu é me marcando, mano. Não tem muito o que marcar aí não, basta. Olha isso, olha isso. Nossa, hein? Magno? Não, deixa eu pegar essa. Magno tá puto, ele tá calado. Logo duas. É, o Raya. O Raya ele quis dizer coisa. Ui! Mais! Here!
Matei! Target! Throw and frag! Help! Ah! Ué, o bicho voltou agora. De mim. Mayday! Mayday! Macho, velho, não tem amanhã não da, do machado não, é? Por que não joga isso aqui? O machado pega em área, pô. Tu tem que bater e arrastar, pô. Não precisa mirar no alvo, não. O ideal é tu fazer a técnica da empunhadura, pô. Que é bater e sair, é, no caso tu bate e corre, tá ligado? Agora tu não corre em direção ao alvo não, pra ele pensar que escapou, tá ligado? É quase a mesma técnica da espada, tá ligado? Espada, katana, que tu tem que criticar o alvo. Só que o machado você não precisa acertar não. Porque ela mata com duas lapadas, ela não mata com uma só não. Então não adianta nem querer tentar acertar, porque não tem que criticar o alvo. O machado não tem que criticar o alvo, vai matar com duas sempre. Mas o machado ele é uma arma boa, só saber usar. Porque realmente tem muita técnica. Eu tô vendo que tu não tá sabendo quase uma técnica aí que tu não tá fazendo. Tu ataca de modo errado pra caralho aí. A tua sorte é a tua noção de esquiva.
Eita, putz, fudeu o Magno, velho. Ih, perdeu. Aí, tá quase aprendendo a deck. Tanto tá observando o mago, né? Tá quase aprendendo, hein? Quase. Eita, Magno! Ainda matou. Da boia. Tá até positivo ele, ó. Toma. Toma. Banzai. Essa raia, ela não sabe nada, velho. Ela até agora tá tentando dominar as técnicas aí, mas bichinha, é retardada. Hey, tem um soco agora. Toma isso. Morreu com a granada. Quase. Somebody help! Incoming frag! Frag out! Ah!
Não! Meu Deus! Deu teu tempo de escapar. Eu vou girar a câmera aqui, eu dei um 360. Esse é o hack. É o hack trabalhando sozinho já. E vai ficar negativo já, baixa? Não, ainda não. Meu Deus! Hit! Hit! Enemy down! Trinta segundos. E é isso, galera, finalizou. Obrigado a todos que participaram. Só ficaram só três por conta de uma macumba que houve na etapa anterior. Valeu, Raira, valeu, Macha, valeu, Magno. Ah, combinou o nomezinho?